Eles queriam Gold Wind? Será? MKU, um Mid Witchers. Vamos ver se a leitura de aura dessa praguinha vai ajudar aqui. Caralho, não tô buscando ele aqui, que absurdo isso. Meio caralho. Huh?
Caralho, essa Feng tava ali como, velho? Aí, autolock. Por que tão troll? Preguiça de lã.
noite, Pedro. Forçar esse mapa? Eles forçaram o Cold Wind e eu tirei na oferenda. O Hells é muito grande. Não, velho. Olha o trocadilho, irmão. Vou subir atrás dele. Mais além. Agora eu quero dar uma spamada aqui nas ran-hans.